galerinha! Beleza, gente? Olha só, galera, tô aqui na Praia da Pitangueiras, galera. Segundou aqui no Guarujá, 1º de agosto. Aquele friozinho, né, gente? Que a gente sabe que o mês de agosto é friento aqui, né, galera? Na cidade. E, gente, vim aqui mostrar essa belezura pra vocês. Primeiro dia do mês aqui, o primeiro dia da semana também, galera. E a praia tá top, gente, como sempre, galera. Agora são 15 para as 2, galerinha. E vou mostrar agora pra vocês como tá essa praia maravilhosa. Olha aí, galera. O pier do Tony, né, Vilela, que eu sempre gravo pra vocês. Olha, gente, que belezura, hein, galera? Gente, são 15 para as 2 da tarde agora, tá marcando 23 graus. Só que a sensação térmica, galera, é de 18 graus, gente, é isso mesmo. 23 graus, mas tá uma sensação térmica de 18, ou seja, tá friozinho, viu? O solzinho não tá dando conta de esquentar, não. Tá aquele ventinho gelado, mas tá gostosinho, gente, porque a galera tá aqui pegando uma praia, né? É sinal de que tá bom aqui o negócio. A areia tá bem batidinha, ó. Nem tá fofa. E é isso, gente. Vou fazer uma caminhadinha agora com vocês pra poder mostrar esse movimento de segunda-feira aqui na Praia do Guarujá, galera. Praia da Pitangueira, gente. É isso mesmo, galera. E, de acordo com a previsão, lembrando que é de acordo com a previsão, tá, galera? Então, durante a semana pode haver mudanças, né? Como vocês já sabem. Final de semana tá marcando chuva aí. Vai começar sexta-feira à noite. Mas, como hoje ainda é segunda-feira, então tudo pode mudar, né, galerinha? Tomara que a previsão esteja errada ou que a previsão mude, né, até lá. Porque ainda tem, o quê? 5 dias pela frente aí. Pra poder ter certeza de que o final de semana vai ser com chuva mesmo. Porque tá marcando chuva sábado desde cedo. E domingo vai amanhecer nublado. Assim, chuva vai estar nublado. Aquele dia friozinho, sabe? Um solzinho entre nuvens, galera. E é isso. Não tô vendo quase ninguém na água, né? Por que será, né, galera? Por que será? Ó, oh, mas aqui no meio, aqui, ó, no meio da praia ali, tá bem movimentadinho, hein? Não tá cheia, né, como vocês podem ver. A praia tá vazia. O nosso sol maravilhoso, abençoado por Deus. Mas tá dando pra aproveitar essa segunda-feira aí, né, galera? Olha a água aqui já querendo me molhar, ó. Olha aqui. O mar esteve de ressaca, galerinha, no sábado. Só que eu não consegui vir aqui no sábado. Não consegui vir aqui no sábado pra poder gravar pra vocês. Mas fiz um vídeo, acho que foi quinta-feira, né, galera? Acho que foi quinta-feira. Aí sexta e sábado não consegui, nem domingo. Mas eu resolvi vir gravar um vídeo pra vocês aqui na segunda-feira, gente. Segunda-feira, porque é um dia diferente, né? E eu achei que não ia ter quase ninguém na praia, hein? E olha só. Olha aí, que legal, galera. O tempo tá favorável. Tá gostoso. Principalmente fazer a caminhadinha. A areia tá bem batidinha, ó. Tá gostoso pra caminhar, hein, galerinha? Eu já estou aqui na direção do shopping já, ó. Rápido, né? Bem gostosinho mesmo o tempo hoje. O importante é que não tá chovendo, né? Tomara que essa chuva não venha sexta-feira, não. Se vir também, né? É bem-vinda, é abençoada, né, galera? E tá tudo certo. O que mata mesmo é esse friozinho, né, gente? É esse frio. E é isso.
Essa tá sendo a segunda-feira aqui na Praia da Pitangueiras. Eu acho que eu vou ir lá ali no comecinho da enseada. Vou mostrar pra vocês também um pouquinho como que tá o fluxo lá. E é isso. Daqui a gente já consegue ver lá o finalzinho da praia, como que tá, ó. Olha aí. Da hora, né, galera? R$360, maravilhoso para vocês. Só surfista mesmo para entrar na água, né? Tá bem gelado, hein, galera? Tem quase ninguém na água. Quase ninguém. Aqui desse lado não tem ninguém, ó. É, ninguém. Nem até lá o final. Nem surfista não tô vendo ali no finalzinho. Provavelmente devem estar surfando em algum outro lugar. Não é mesmo, gente? Bom, gente, vocês viram aqui como tá um pouquinho da Praia da Pitangueiras, né? E agora eu vou dar um pulinho lá na Praia da Enseada. Tá bem ali no comecinho mesmo, só pra gente ver como que tá o movimento lá. E é isso. Então, bora lá comigo. Prontinho, galerinha, ó. Já estou aqui na Praia da Enseada. Bem no comecinho, como eu falei pra vocês, perto da praça, galera, ó. E olha esse movimentinho, galera. Bem pouco também, ó. Bem parecido com a Praia da Pitangueiras. Não tem muita gente também. Bem gostoso o clima. Já esquentou, hein? Essas caminhadinhas que eu fiquei dando aqui. Já tá esquentando um pouco já. Olha que gostoso. Muito bom, né, galera? Gente, esses coqueiros aqui da Praia da Enseada é muito lindo, né, galera? Olha. Olha isso. Um charme que dá na praia. Top demais. Calçadão sem movimento. O maior movimentinho aqui na Praia da Enseada é em frente ao hotel Casa Grande ali só. Só lá, galera. E esse tá sendo o segundo ou aqui na Praia da Enseada. Eita, quanto cachorro, galera. Bom, galera, então é isso. Esse foi o vídeo de segunda-feira, galera, aqui na Praia do Guarujá. Só vim mesmo aqui na Praia da Enseada pra mostrar pra vocês um pouquinho de como está aqui o movimento, né? E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e até a próxima. Tchau!